Olá, amiguinho, olá, amiguinha. Você que é aluno, aluna do no nono ano do ensino fundamental. Então espero que você está aí, ó, continuando aquilo que você viu nos aulões, revisando algumas questões, pesquisando os assuntos que foram trabalhados. Não pare, certo? O caminho é esse. A vida de estudante, a vida aí de vocês, tanto a minha também, né, que o professor é um eterno estudante. É difícil, é preciso ter aí disciplina, organizar o tempo de estudos, estar tá sempre buscando material, ou seja questões, né? textos, fazer também uma leitura literária, então procure. É, fale com o diretor da sua escola, com o seu professor, vá à biblioteca se sua escola dispõe né? desse espaço. Então, procure a biblioteca. Pegue um livro emprestado, se assim for possível, leve para casa, faça a leitura, que isso é muito importante. Essa leitura literária né, de textos, de autores, é importante para enriquecer o nosso vocabulário e também nos leva a conhecer outras histórias, outras culturas, e isso é muito importante na nossa trajetória enquanto estudante, tá certo? Então, hoje, trouxe aqui uma temática para vocês que está aí é, organizada é, no currículo. Para as turmas do nono ano, vou trazer aqui para a telinha cheia para a gente dar aí a introdução. O então, nono ano, língua portuguesa, é mais uma aula. E o tema de hoje é o uso da crase. Isso mesmo, a crase né, que é aí a vilã para muitos na hora de escrever. Então, ó, os objetivos de nossa aula de hoje é fazer uso da crase de forma consciente, a partir dos contextos de produção textual. Então, aí algumas habilidades né? do Currículo de Pernambuco, tem apenas uma em específico para ajudar os colegas professores no planejamento. Então, ó, de forma bem introdutória, o que é a crase? Ela é marcada pelo acento grave, é vista como a vilã, né? como eu falei para vocês. Mas a coitada é tão simplesmente a mais a, ou seja, a soma do artigo definido a com a preposição a. Os alunos vivem se questionando dela e perguntando sobre o seu uso depois do novo acordo ortográfico. Ainda tem aqueles que colocam a crase em tudo, com a ilusão que assim corre menos risco de errar. Calma, nada mudou com a nova ortografia. Só trazendo aqui para mim para eu destacar um detalhe para você. A crase ela é um recurso que na linguagem oral, né, na fala, nós não conseguimos perceber de forma clara, como é o uso, por exemplo, do acento agudo. A letra é, né, Como aí uma situação hipotética no meio da frase, com o acento, ela continua com o som de E, Mas sem o acento, ela vai ter o som de i, tá? Tendo aí, é, formando aí uma conjunção adversativa, né? Aliás, uma conjunção aditiva, certo? Então, o é sem o acento no meio da frase. Ela tem essa função de ligar partes na oração ou de ligar orações sem o acento, nós percebemos claramente que ela vai ter o som de i, e isso nós conseguimos ouvir, tá? Através da linguagem oral, nós percebemos esse recurso. Já o acento grave, que é o caso da nossa aula de hoje, é o acento grave, ele é muito parecido com o acento agudo, só que ele é oposto. Ele é escrito do lado contrário. O oposto de agudo é grave, né? A relação aí de antonímia, de contrário. Então vamos adiante. Quando usar a crase? Vou à escola, vou à escola com crase. Vou à praça ou vou à praça sem a crase? E aí, uma dica para você já iniciar sabendo aí do que a gente vai tratar nessa aula para você fazer esse uso aí com essa autonomia, é importante, diante de uma frase como essa, nós substituirmos o termo, né, o substantivo feminino, por um masculino. No caso da escola, por exemplo, vou à escola. Eu posso substituir por vou ao colégio. Então, se eu faço o uso do ao, substituindo o substantivo feminino por um masculino, significa que eu vou ter que usar a crase, certo? Porque vou a colégio, fica errado, não é? Não soa bem. Então, se a frase fica vou ao colégio, então vou à escola, utiliza a crase. A mesma coisa, né? o mesmo exemplo é o vou à praça. Vou à praça. Se eu substituir praça, por exemplo, por shopping. Vou a shopping, não fica legal. Vou ao shopping. Então, usa a crase. Vou à praça é escrito com o um sinal grave, o um sinal indicativo de crase. Vamos lá. Ó. Experimente alterar a frase para uma palavra masculina, assim como eu já introduzi aí para vocês. Se fizer sentido, colocando ao no caso, a", a crase. Escola, colégio. Vou ao colégio. Ok, faz sentido. Então, quando usar escola, será sempre com a crase. Veja só, será sempre, tá? Não tem exceções nesse caso não. Para não esquecer, algumas dicas do uso aí, ó, do sinal indicativo de crase, tá? Significa que nós estamos juntando a preposição mais o artigo definido. Duas letrinhas a que estão se juntando e formando uma. Então para eu indicar esse fenômeno, né, esse fenômeno linguístico, eu vou estar usando o sinal grave. Antes de palavras femininas, fui à escola, fomos à praça. Lembrem disso, tá? Antes de substantivos masculinos, nós não vamos usar o sinal indicativo de crase. Porque o artigo não é mais A, é O, né? Que o artigo tem que concordar com o substantivo em número, gênero e grau. Não é verdade? Uma regrinha aí da gramática. Quando acompanham verbos que indicam destino. Ir, voltar, vir, vou à padaria, fomos à praia. Nas locuções adverbiais prepositivas e conjuntivas, saímos à noite. À medida que o tempo passa, as amizades aumentam. Vamos ver alguns outros exemplos veja aí algumas locuções não é à medida que à noite à tarde às pressas às vezes em frente a a moda de trazendo essa tirinha às vezes sempre às vezes sempre gente isso é um paradoxo é para ajudar a lembrar Camilo às vezes sempre tem crase e o que é paradoxo só para a gente lembrar né às vezes sempre tem Crase. Antes dos pronomes demonstrativos, aquilo, aquela, aquele. No verão, voltamos àquela praia. Significa que é voltamos mais a preposição a e aquela. Então, ó, voltamos àquela praia. Então, na escrita, para não utilizar as duas letras, não é A, colocamos aí, juntamos as duas e indicamos com o sinal. Refere-se aquilo. Que aconteceu ontem na festa mais um exemplo. Antes da locução, a moda de quando ela estiver subentendida, veste roupas. A Luiz XV, ou seja, veste roupas. A moda de Luiz XV, não esqueça desse detalhe. Dribla a Pelé, dribla a moda de Pelé. Um exemplo ó, bem prático aí. Frango, a parmegiana. Arroz, a grega. Usa sempre a crase. porque É a frango, a moda, não é? Arroz, a moda de. Então, ó. Saiu a francesa. Saiu a francesa. Nesse último caso, as duas frases estão corretas, só que significam coisas diferentes. No primeiro caso, saiu a francesa significa que saiu a moda francesa, digamos assim. No caso aí ó, do scooby Doo, saiu de fininho, saiu sem avisar a ninguém. Quando a gente vai para uma festa, né, tá ali meio desconfortável, sai de fininho, não avisa ninguém que saiu. Então saiu a francesa. E saiu a francesa. eu Estou afirmando que uma moça originária lá da França, ela saiu de algum lugar. Saiu a francesa. Então tá aí ó, o exemplo, né, dessa moça a francesa. Então, as duas frases estão corretas, só que significam coisas totalmente diferentes, ok? Vamos passar adiante. O uso da crase na indicação das horas utiliza-se o sinal indicativo de crase antes de numerar o cardinal que indicam as horas exatas. Lembre desse detalhe, tá? Horas exatas. Termino meu trabalho às cinco horas da tarde. Saio da escola às 12 horas e 30 minutos. Horas específicas. Por outro lado, aí ó, a exceção. Quando acompanhadas de preposições, para, desde, após, perante, com, não se utiliza a crase. Vamos ver os exemplos. Ficamos na reunião desde as 12 horas. Chegamos após as 18 horas. O congresso será marcado para as 15 horas. Então, se eu faço uso das preposições, eu não posso aí, utilizar a crase. Lembre, tá? Quando a hora tiver exata e não for antecedida dessas preposições, usamos a crase. Caso contrário, não. Beleza? Vamos adiante. Você pode dar uma pausinha no vídeo depois, né, se estiver assistindo pelo YouTube, anotar aí esses detalhes. Mas eu acho que também dá tempo de você anotar aí pela TV, tá? Quando não usar a crase? Anteriormente nós vimos, né, quando fazer o uso. Agora é quando não devemos usar. Não se usa crase em palavras repetidas. Aí os exemplos dia a dia, frente a frente, cara a cara, gota a gota, ponta a ponta e etc. Então, se há essas palavras repetidas, se os termos são repetidos e tem, encontramos aí o a, esse a vai ser sempre eh, não tem crase, tá certo? Ficamos cara a cara na festa de final de ano. Dia a dia nos conhecemos melhor, tá? Experimente dar o soro gota a gota. Lembrando, né? Depois do acordo, nós não usamos mais aí o hífen se essas expressões já tem aí o uso da preposição. Antes de palavras masculinas, mais um detalhe que eu já falei né, anteriormente para vocês. Jorge tem um carro a álcool. Samuel comprou um jipe a diesel. Tá? Antes dos substantivos masculinos, não usamos a crase. Antes de verbos que não indiquem destino, nós vimos. Que verbos que indicam destinos né, são precedidos de crase. Mas nesse caso, tá, ó, antes de verbos que não indicam destino. Se o verbo não indica um destino, não devemos utilizar. Estava disposto a salvar a menina. Salvar não indica destino, é? Né? Passava o dia a cantar. Cantar também não é um verbo que indica destino. E, né, como a gente viu anteriormente, foi, etc., Antes de pronomes pessoais do caso reto e do caso oblíquo, espera aí que eu vou trazer os exemplos para você, tá? Falamos a ela sobre o ocorrido. Ofereceram a mim as entradas para o cinema. Os pronomes do caso reto são eu, tu, ele, nós, vós e eles. E os do caso oblíquo, me, mim, comigo, te, ti, contigo, se, si, ó, lhe, então vamos adiante. Antes dos pronomes demonstrativos, isso, esse, este, esta, essa. Então também não devemos usar a crase. Era isso que nós referíamos, tá? Então ó, quando aderir a esse plano, a internet ficará mais barata. Perceba aí a utilização dos pronomes demonstrativos antes, né? Se esse, essa expressão vem aí é, antes do pronome demonstrativo não devemos também usar a crase E aí é o uso facultativo ou seja eu posso usar ou não e a frase não vai estar errada né a frase não vai estar aí contra a norma culta da língua portuguesa Então ó, só trazendo aqui para mim para destacar um pontinho para vocês ao ler os textos, é bom você ir encontrando onde tem crase e perceber esses detalhes que eu estou falando para você. Então eu peço para você ao final dessa aula, pegue um livro, procure um texto que não seja um texto curto, que vai ser mais difícil de você encontrar. Então, um texto mais longo ou um livro que você tenha na sua casa. Então vá fazendo a leitura e percebendo onde tem crase, você observa tá? qual foi aí o recurso que foi utilizado, por quê? O autor teve que usar a crase. O que é que está acontecendo? E tenta identificar também, ou em texto na internet, se há algum uso incorreto da crase, tá certo? Se obedece ou não aos detalhes que nós trabalhamos anteriormente. Então vamos voltar aqui para a telinha cheia. Eu vou só destacar aí para vocês: ó, quando o uso é facultativo, posso usar ou não, e não vou estar errando se eu fizer uso ou se eu deixar sem colocar a crase, tá bom? Então, ó. O uso é facultativo nas situações abaixo. Depois da preposição, até fui até a praça. Posso colocar a crase ou posso deixar sem? Ou fui até a praça sem o uso da crase. Antes de nomes próprios femininos, entrega a Ana, por favor. Entrega a Ana, por favor, sem o uso da crase. 3. Tá? Antes dos pronomes possessivos, mandou o presente de Natal à sua família. Sua aí né, é um pronome possessivo, que indica posse. Posso colocar a crase ou não. Lembre-se que não se usa a crase antes da maior parte dos pronomes. Então, atente aí para esses casos em específicos. Trazendo aqui para mim, vou deixar aí uma sugestão para vocês, tá? Professor, eu gosto muito das aulas dele, o professor terror ele tem um jargão né, que ele utiliza para exemplificar o uso facultativo da crase. Ele diz, ó, decore a expressão até a posse Dilma. Tá? Dilma a gente lembra que foi presidente, então ó, até a posse Dilma. Antes de até, né? Aliás, depois de até. Nós não devemos usar, ou podemos usar, fica ao critério de quem está escrevendo, vai ser um recurso mais estilístico. Posse, você vai lembrar, são os pronomes possessivos, né? a sua família, né? a sua irmã, a sua prima e etc. Então, antes dos pronomes possessivos também é facultativo. E Dilma, você vai lembrar que é um nome né, próprio feminino. Então, também o uso é facultativo, ok? Vamos voltar para telinha cheia, lembrando, né? Aí desse jargão até a posse Dilma para você não esquecer do uso facultativo da crase. Dica: para saber se a crase é utilizada nos verbos de destino, utilize esse macete. Mais um aí para você é lembrar: volto a, volto da, crase a. Volto a, volto de, crase para quê? O exemplo aí, eu vou à Europa. Volto da é Europa. Então se eu vou a, volto da, eu uso a crase. Foi a Roma, voltou de Roma. Então não há crase, certo? Se muda a e da, tem crase. A e de, não há crase, certo? Por exemplo, aqui em Vitória, né? Vou a Vitória, volto de Vitória. Então não tem crase, certo? Se fosse vou a Vitória, volto da Vitória. Volto da vitória, tá, fica meio né, confuso. Então, é, vou à vitória, volto de vitória. Então, não é, é preciso colocar a crase, certo? Vamos para esse pequeno exercício, para nós revermos aí. Vou dar um tempinho aí para você pensar, fazer essa leitura. Se você tiver assistindo aula pelo YouTube, pode dar pausa, tenta responder, certo? E depois você dá play no vídeo novamente. Para aí ver a correção. Número 1, um, opção que preenche corretamente as lacunas. O gerente dirigiu-se à sua sala e pôs-se a falar a todas as pessoas convocadas. E aí, vamos ver a alternativa que preenche corretamente. Letra C, dirigiu-se à sua. Sua, pronome possessivo, não é? Então o uso. Pode ter, pode ter a crase, né? Ou não. O uso é facultativo. Então, só pela primeira alternativa, né? A gente não conseguiria matar essa charada, porque o uso é facultativo. Na segunda, vamos lá. E pôs-se a falar. Falar é verbo. É verbo que indica destino? Não. Então não posso usar a crase. A gente já elimina todas as alternativas que o segundo A tem crase. Tá certo? E por último, ó, a todas as pessoas convocadas. A todas, não poderemos também usar, né? Ao todos, tá errado, tá certo? Então também não podemos usar a crase desse último exemplo. Então, alternativa C. A primeira letrinha A é que tem aí a crase. Número 2, assinale a alternativa que preenche corretamente as lacunas do texto ao lado. É uma situação que pede o mesmo recurso da questão anterior, para fazer o preenchimento das lacunas. Então é importante, diante de uma prova com uma questão semelhante a essa, você ir por eliminação. Você vai testando. Se a primeira é uso facultativo, aí fica mais difícil. Mas você vai para a segunda. Se você não sabe, procure aquela que você tem a certeza e lembra da regra. Se você encontrou, comece trabalhando por ela, certo? Se você sabe que o primeiro A, ele precisa da crase, então anule todas as alternativas que não tem é, o uso do sinal. Certo? Vamos lá. Recorreu à irmã e a ela se apegou como um, a uma tábua de salvação. Só mostrando aí para você, ó. letra E seria a alternativa correta, porque recorreu à irmã. Uso obrigatório da crase, né? Se eu colocar aí, ó, substituir irmã por irmão, recorreu a irmão, não vai ficar legal. Recorreu ao irmão. Então, o próprio né, substantivo aí, irmã, ele vai pedir o artigo e recorreu, quem recorre, recorre sempre a alguma coisa. Também vai pedir o uso da preposição. Então, juntando preposição mais artigo o a é craseado, como a gente costuma falar. Então, pela primeira, a gente já anula aí, não é? Algumas. Vamos adiante. E a ela é um pronome, tá? Mas não é um pronome possessivo. E nós só usamos a crase facultativa diante dos pronomes possessivos. Ela não é. Então, não usa crase. Se a pegou como a uma, diante de uma também não vamos utilizar. Então, letrinha é seria a alternativa correta. Então, aí as referências. vou trazendo aqui para mim, eu vou deixar aí um recadinho final. Viu? É bastante conteúdo, ainda tem outros detalhes que nós podemos ver aí em uma outra aula. Mas pesquise, recorra ao seu livro didático, vá na internet, busque outras aulas tem muitas sobre o uso da crase. Mas por aquilo que nós vimos na aula de hoje, já dá para você ir ó, treinando na escrita, percebendo esse recurso sendo utilizado em textos. Tá bom? Então, muita leitura, estudo não se resuma à aula de hoje, né? Vá além, vá em outras fontes, busque outras informações para complementar aquilo que foi trabalhado. Eu ensinei alguns caminhos, agora caminhar vai depender de cada um de vocês, tá certo? Então, o meu abraço, tchau, tchau e até mais, se Deus quiser.